Aí, Valério, Unicef, seu controle está pronto com o tema 14 que você pediu do Rio. No caso do seu controle é o Confio, que utiliza o controle original sincronizado. É, já tirei as fotos, já postei aí no Face. Espero que você já tenha visto. E aqui é o teste que eu faço, que é um padrão de todos os controles Arcade que eu mando, né, justamente para mostrar o funcionamento aí. Mostrar o funcionamento dele aí. A sequência dos botões, você já sabe, em cima murro, embaixo chute, fraco, médio, forte, e no final vão os três botões juntos. Aí a sequência que você vai fazer aí é extremamente fácil, né? Você vai parar de errar os golpes aí, parar de passar raiva na manetinha aí, isso é normal. Se você pegar um personagem aí tipo Zangief, esses de agarrão, você vai ver a facilidade que tem pra você fazer o combo. Mas é isso aí, agora fica aguardando essa qualificação aí. Estou postando o seu controle já. E como você comprou pelo Mercado Livre, fica aguardando a sua qualificação. As fotos estão disponíveis no Face, como eu já falei. E esse vídeo aqui, depois eu posto ele no YouTube aí. Primeiro eu mando sempre no WhatsApp, né, que é normal. Depois eu posto aqui no canal do YouTube aqui. No mais, é isso aí. Valeu!